chamou o índio, Lucas Batatinha, meteu velocidade no lance, aí tá o índio. Lucas Batatinha pediu no meio de novo. Xuxa tá marcado, Schumacher também. Ele prefere a jogada com o índio, que parte pela direita. Com tranquilidade, vamos lá, Fantasma. Léo voltou no índio. Índio tocou pra Robinho. Dominou Robinho, lançou bola para Serginho Paulista, para Índio. Se mete Xuxa, é para ele, grande bola pro Xuxa, ajeitou, bateu.
cobra índio. Vai ter que chamar lá atrás, Alisson. Bola perigosa, enforcada pro índio. Escapou da falta, índio. Vai embora, operário. Abertura de bola para Chicão.